Pam pará, pam pará, pará, and I give me remember and do all the levels of the way love occurs your eyes inside me away make you stay ever you still remember the island. Oi, como é que vocês estão, criaturas do presidente ladrão de estimação? Tudo bem com vocês? Uber Lions, 16 de outubro de 2023. É amanhã, amanhã é meu aniversário. Amanhã eu vou ficar mais velho. Amanhã eu vou fazer 1,5.4. É amanhã. Vamos lá. Esse filme aí, ó. Cemitério Maldito, A Origem, né? Como tudo começou. Eu achei meio fraquinho. Prefiro o antigo. O antigo que tem a família, né? O menininho é atropelado, aí desenterra o menininho no cemitério. O menininho volta à vida, né? E aí o menininho volta à vida, mas volta ruim, né? Aí mata o coroa, mata a mãe, né? Aí o pai. Eu acho que gostei mais desse, que aí ele toma, aí ele morre com a injeção, né? O pai dá uma injeção nele, aí ele vai cambaleando e falando, não é justo, não é justo. Aí ele vai caindo, não é justo. Aí ele cai e morre, o garotinho. Eu gostei mais desse, esse filme antigo, Cemitério Maldito. Esse daí. O outro também que lançou, que tem a garotinha, mais ou menos, mas esse do garotinho, esse foi bom. Amanhã é meu aniversário, hein? 5,4.